Declara aberta a segunda reunião extraordinária da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária da primeira sessão legislativa ordinária da 19ª Legislatura. A presidência solicita aos deputados e deputadas que façam seus registros biométricos no terminal. A presidência, nos termos do parecer do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. A reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir votações, proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Nós vamos suspender a reunião por tempo indeterminado, porque temos que participar lá da votação do plenário. Estão suspensos os nossos trabalhos. A votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Agora, se esse MIG, o valor desse MIG cai em 8 milhões. Projeto de lei complementar 28/2019, primeiro turno, altera a lei complementar número 138, de 28 de abril de 2016, que dispõe sobre a licença para tratamento de saúde dos servidores. Dispõe sobre a licença para tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade 4.876 e da outras providências. O autor é o governador Romeu Zema Neto, né? E o relator é o deputado Fernando Pacheco. Eu pergunto se tem condições de fazer a leitura do seu relatório. Perfeitamente, presidente. Com a palavra, deputado Fernando Pacheco. Boa tarde, presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, deputado doutor Eli Tarquini. Boa tarde a todos os deputados e deputadas presentes. Neste momento, então, exaro o parecer do projeto 28/2019. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei complementar 28/2019, Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Relatório. A proposição de lei em epígrafe de autoria do governador do Estado altera a lei complementar número 138, de 28 de abril de 2016, que dispõe sobre a licença para tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade número 4.876 e da outras providências. A Comissão de Constituição e Justiça, em análise preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma apresentada. Posteriormente, a Comissão de Administração Pública opinou pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 1, que apresentou. Em cumprimento ao disposto no parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, foi anexado à proposição em tela o projeto de lei complementar número 4 de 2019, da deputada Beatriz Cerqueira, por guardarem semelhanças entre si. Vem agora o projeto a esta comissão para dela receber parecer em conformidade com o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7º, alínea D do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei em exame tem como objetivo alterar o parágrafo 2º do artigo 1º da Lei Complementar número 138, de 28 de abril de 2016, para estabelecer que seja prorrogado de 31 de dezembro de 2019 para 31 de dezembro de 2022 a data limite para o laudo médico concluir pela prorrogação ou não do tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade número 4.876. A proposição também altera de 31 de dezembro de 2019 para 31 de dezembro de 2022 a data limite para a conversão da licença para tratamento de saúde em aposentadoria por invalidez, se assim opinar a junta médica competente, por considerar o beneficiário
definitivamente inapto para o serviço público em geral. Além disso, acrescenta dispositivo para prever que os benefícios com licença para tratamento de saúde estabelecido passarão por inspeção a ser feita por junta médica, nos termos de regulamento. E se, após a inspeção, o beneficiário não fizer jus ao disposto no parágrafo 4º, terá licença para tratamento de saúde interrompida. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça não vislumbrou óbices à tramitação do projeto e destacou que o objetivo da proposição é regulamentar e conferir mais segurança jurídica aos efeitos da decisão vinculada proferida no citada ADI, principalmente quanto às consequências advindas da modulação temporal adotada pelo Supremo Tribunal Federal no citado julgamento. A Comissão de Administração Pública, por sua vez, considerou a proposição meritória e opinou pela continuidade de sua tramitação na forma do substitutivo número 1 que apresentou. No que concerne à competência desta comissão, as considerações expendidas quando apreciamos o projeto anexado, PLC número 4 de 2019, aplicam-se integralmente ao projeto original, bem como ao substitutivo apresentado pela Comissão de Administração Pública, conforme nos manifestamos anteriormente. Destacamos que a licença-saúde, bem como a aposentadoria por invalidez dos servidores desligados da educação, decorrem da modulação da decisão do STF, como asseverou a Comissão de Constituição e Justiça e conforme orienta o voto do ministro Dias Toffoli, em sede de embargo de declaração na referida ADI número 4.876. Abre aspas. Portanto, cabe ao Estado de Minas Gerais identificar, caso a caso, as hipóteses que se ajustam à modulação realizada por este tribunal. Ademais, conforme destacou o Procurador-Geral da República, em seu parecer, tendo em vista os critérios estabelecidos na modulação, abre aspas, os servidores em gozo de licença por motivo de saúde e os dependentes daqueles que hajam falecidos após a publicação da ata de julgamento, por sua vez, desde que preenchidos os requisitos para aposentadoria naquela data, terão assegurados benefícios de regime próprio de previdência estadual. Dessa forma, entendemos que não se trata de criação, expansão ou aperfeiçoamento de ação governamental, mas sim de manutenção de uma obrigação já existente à época em que o vínculo do servidor com o Estado era válido em observância à modulação dos efeitos da decisão do STF, já mencionado. Portanto, a proposição não descumpre os critérios da Lei de Responsabilidade Fiscal para geração de despesa. Além disso, destacamos que, nos termos do parágrafo 5º do artigo 1º da Lei Complementar número 138, de 2016, incidirá contribuição previdenciária sobre a remuneração da licença para tratamento de saúde, nos termos da Lei Complementar número 64, de 25 de março de 2002, o que permite o cómputo do tempo de contribuição correspondente para fins de aposentadoria e pensão. Por fim, diante das considerações expostas, julgamos que o projeto, na forma de substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Administração Pública, que aperfeiçoou a proposição, deve prosperar nessa casa. Conclusão, diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei complementar número 28 de 2019, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Administração Pública. Sala das Comissões, 10 de dezembro de 2019. Este é o parecer, presidente. Em discussão, parecer. Quer discutir? Em discussão. Não havendo quem queira se discutir, vamos pôr o parecer. Encerra-se a discussão e vamos pôr o parecer em votação. Os senhores deputados e a deputada Laura Serrano é presente. Que estiver de acordo com o parecer, permaneça como se encontra. Aprovado. Agora nós vamos apreciar o projeto de lei número 1200/2015, institui a política estadual de apoio às comunidades atingidas pela construção de barragens e da outras providências.
Os autores, o deputado Elismar Prado e o deputado, hoje federal, deputado Rogério Correia. Em reunião anterior, foi distribuído em avulso o parecer do relator, e que opina pela aprovação na forma do substitutivo número 2 da Comissão de Trabalho, da Previdência e da Assistência Social, com a emenda número 1, e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Então, nós vamos... o relator sou eu, o deputado Elitar Quina, que vos fala, e vou fazer... não precisa de relatar, basta, já foi distribuído avulso, então todos já estão por dentro do meu projeto. Né? E você quer... em discussão o parecer. Discutir, senhor presidente. Deputado Virgílio Guimarães, com a palavra, para discutir. Eu sei, senhor presidente, que nesse final de ano, sempre nós temos que correr um pouco contra o calendário, contra o relógio, enfim, contra o tempo, à medida que os prazos são peremptórios e, às vezes, nós não temos oportunidade para analisar tudo com profundidade que merece. Esse projeto, ele é um projeto que tem vários aspectos que merecem ser levado em conta com muita seriedade, com muita profundidade, com muito cuidado. Eu, a rigor, teria debruçado um pouco mais sobre ele, oferecendo emendas, fazendo audiências públicas. Ele merece isso. É um projeto que nós deveríamos ouvir técnicos, pessoas que pensam de uma maneira ou de outra corrente. Porém, nesse atropelo de final de ano, e Vossa Excelência acabou de dizer que ele é o em primeiro turno, ele voltaria à discussão. Pergunto, voltaria à discussão aqui nessa comissão? É esse o compromisso? Porque nós tivemos aqui, presidente, alguns projetos, inclusive, muito mais específicos dessa comissão, que nós não tivemos a mesma felicidade. Não tivemos. Eu lembro aqui de dois. O principal projeto, provavelmente, dessa legislatura, uma operação financeira das mais momentosas que tivemos, que é a alienação dos ativos do Nióbio pela Codemig, e nós não tivemos oportunidade de ter nenhuma discussão na Comissão de Finanças. A operação financeira mais robusta, mais importante, nós não tivemos oportunidade de discutir. Porque no primeiro turno teve um apelo semelhante a esse, para que nós não discutíssemos, aprovássemos como estava, porque voltaria no segundo turno. E apesar de ser a Comissão de Finanças, portanto, a principal comissão dedicada ao assunto das operações financeiras, esse projeto que toca longinquamente a questão mineral, porque o objeto da operação financeira é um ativo mineral, e a comissão, quando chega em segundo turno, não foi sequer enviada para esta comissão. Portanto, a Comissão de Finanças passou absolutamente ao largo da discussão da mais robusta operação financeira feita nos últimos tempos, provavelmente, seguramente, será, se não a maior, uma das mais robustas dessa legislatura. Nós assistimos também, presidente, a um acontecimento absolutamente espantoso. Tem um projeto de lei, número 1014, que parece que vai a plenário amanhã. Ele tem um assunto exclusivo, um tributo. Ele trata de um tributo, o ICMS, o mais importante tributo estadual. No entanto, a Comissão de Sistema Tributário também não teve a oportunidade de discutir. Por quê? Porque no primeiro turno foi feito um apelo muito semelhante a esse, mesmo em se tratando de um assunto tributário, nós abdicamos a discussão em nome de discutir no segundo turno
No entanto, a comissão não teve a oportunidade, até porque o assunto não foi para cá distribuído. Esse projeto ele é um pouco mais complexo. De fato, se nesses outros, que são, de uma maneira absoluta, alvo do objeto da existência dessa comissão, nós não tivemos essa oportunidade, esse aqui, eu não sei exatamente, e aqui vejo o deputado Dorgal, que partilha um pouco dessas oportunidades que tive aqui. Então, presidente, eu queria dizer que eu estou ansiando pela condição de fazer a discussão. Por exemplo, nos resta depois de ter. Nós temos três assuntos aqui nessa comissão. É comissão de finanças, comissão de tributos e comissão de orçamento. Nós temos três leis orçamentárias pautadas, as três mais importantes. O PMDI, nós temos o PPAG e a LOA, o projeto de LOA. Nós ainda não tivemos oportunidade. Eu vejo o ano se esgotando. O ano se esgotando. Eu tenho feito observações aqui que o nosso orçamento desse ano, presidente, essa operação financeira que já foi votada, segundo me informou aqui a HP12C, jogando os dados que estão lá, ela me informa, em segredo aqui, que deverá ter algo em torno de 5,1 bilhões de lance inicial. Deve ser isso. Nenhum centavo no orçamento. Nós fizemos um acordo em vigor. Aliás, o secretário da Fazenda, em boa hora, doutor Gustavo, em boa hora deu uma entrevista, nos tranquilizando a todos, que a liminar que sustenta o Estado de Minas Gerais não ter seus recursos bloqueados para amortizar as dívidas e pagar os juros também do acerto da dívida com a União, isso pode cair, pode, a partir de fevereiro, até porque nós pautamos até a discussão do regime de recuperação fiscal para a volta do recesso, que se dará em fevereiro. Portanto, e nós votamos também leis aqui importantes, como essa da 1014, como essa do Nióbio, que apontaram no sentido da rigidez fiscal do Estado, o que deu essa tranquilidade para a gente ter certeza, o governo não está pressionando ninguém para votar a lei, nada, não tem nada, nem assunto aqui. Portanto, é absolutamente pacífico que no mês de janeiro não haverá o bloqueio dos 440 milhões, que esse sim, erradamente, estão no orçamento. Só para dar alguns exemplos, nós temos, mas não estava na lei, a lei também da prorrogação do Fundo da Pobreza também não estava, e foi para o orçamento. É uma lei equivocada, cheia de erros crassos que tivemos que fazer. Aqui, não vou falar que fui eu, porque aqui é um espaço coletivo, mas tive uma participação decisiva para corrigir os erros graves de redação dessa lei, desse projeto 1014, de tal maneira que os 205 milhões que estavam previstos para ser perdidos não estão mais. Nós ajudamos a recuperar. E nós não temos oportunidade sequer de discutir o orçamento, presidente. Nós vamos ficar sem discutir finanças, tributo e orçamento, e nem barragem, nem entrar um pouquinho nessa área alheia, nada. Eu fico, sinceramente, sem saber. Nós temos, para completar, nós votamos uma LDO. O que significa L, o que significa D e O? Lei das diretrizes orçamentárias. A lei, depois que vota, não tem emenda. Falar emenda é visto em linguagem gíria. Ah, não executou minha emenda. Não existe execução de emenda. Só existe possibilidade de execução de rubrica orçamentária. Emenda morre no dia que ela é votada. Transforma em lei. Depois que vira lei, não existe emenda. Isso é o óbvio.
Portanto, as leis das diretrizes orçamentárias não têm emenda. A lei das diretrizes tem diretrizes, imposições legais. Daquilo que nós votamos aqui, presidente, nada foi obedecido. Zero. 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 Deputado não pode reclamar de projeto de lei que vem do executivo. Por uma única razão. Deputado eleito para legislar. Se a lei sair com erro, a culpa é do deputado, não é do governo que mandou o projeto. O legislativo existe, é para legislar. É para legislar. Se tem desobediência frontal, desobediências frontais da lei do orçamento anual com as leis das diretrizes orçamentárias, não vamos criticar o governo. O governo mandou a plataforma inicial daquilo do nosso trabalho. Do nosso trabalho. A lei compete ao legislativo. A lei compete ao legislativo. Daí, presidente, eu externo tudo isso, falo, mas nós estamos discutindo a lei das barragens. É, nós estamos abdicando de discutir a lei das barragens sob o argumento que nós teríamos oportunidade de discutir depois. Teremos? Teremos? Sendo que essa aqui não é a nossa oportunidade central, não tenho nenhuma intenção, presidente, de, com essa fala minha aqui, reivindicar que seja mandado para cá, não sei como é que será discutido isso, apesar que a repercussão econômica dos assuntos aqui tratados são de larguíssimo alcance. Portanto, compete, sim, uma observação dessa comissão que deve ter um tratamento técnico. Estou preocupado. Essa comissão também ficará sem debater orçamento, também assistirá impassível aos erros graves que existem nesse orçamento. Será que ela não fará qualquer gesto para corrigir a desobediência frontal da lei das diretrizes orçamentárias? Será que ficaremos impassíveis à remessa para cá do catálogo de demandas de obras que o governo fez e depois fez de página inteira e um quarto de capa de jornal dizendo que a Assembleia que não atendeu? Faço questão de atender, sim, aquilo que corresponder às leis e diretrizes orçamentárias. Como faria questão também de discutir esse projeto aqui, que é de altíssima repercussão. Não é um projeto qualquer. Não é um projeto qualquer. Como nós temos emendas também para o PMDI, que tem repercussões muito fortes no nosso, aliás, por sinal, o PMDI é assunto nosso, da comissão. Não sei até que ponto, presidente, não sei até que ponto, vou depois fazer um estudo mais acurado do regimento, porque eu creio que o emendamento por parte da própria comissão, eu tenho uma dúvida profunda sobre a interpretação do regimento, se a própria comissão perde prazo em relação a si mesmo. Não sei. Creio que não. Mas se, de qualquer maneira, a comissão, ela tem os remédios finalísticos, como, por exemplo, rejeitar um parecer. Ela pode ter esse poder. E, uma vez um parecer rejeitado, outro parecer é emitido com qualquer tipo de modificação. Claro que eu tenho certeza que isso não vai ocorrer, porque Vossa Excelência, com a sua sabedoria, com a sua capacidade de construir, vai saber contornar isso aí. Mas eu quero que me somar ao deputado Dorgal, aos demais deputados, e dizer que, diante desse apelo, estou disposto, mais uma vez, a atender a esse apelo, mas manifestar a minha preocupação, porque eu vou usar um termo pesado. Eu sinto que nós, cada um em si, e a comissão no seu todo, fomos, pesada palavra dura, pesada, mas eu sinto caroneado nesses episódios que citei aqui. Espero que não sejamos novamente, sobretudo na elaboração das leis orçamentárias que são de nossa inteira responsabilidade. Vou acolher o apelo de Vossa Excelência, presidente,
mas dizendo aqui que eu faço isso com pesar e com muita preocupação, porque eu gostaria muito de discutir em profundidade. Essa lei não tem urgência nenhuma, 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 nenhuma. Ela é uma lei de 2015. Alguém me explica a urgência para passar, sim. Mas teve um acordo, teve um apelo, teve isso, teve aquilo. Eu quero dizer que estou acolhendo esse pedido, essa determinação, esse apelo, mas com um sentimento de que isso não é o caminho mais correto. O faço, portanto, de uma forma apenas solidária e não de uma forma que envolva concordância. Eu quero apenas dizer o seguinte, é que nós lemos por várias vezes, várias, durante o tempo, quando chegou aqui, quando chegaram os três projetos, do PMDI, do PPAG, do orçamento, avisamos que não teria prorrogação, chegou 60 dias antes, com um espaço de 20 dias para os deputados tomarem conhecimento. Tiveram inúmeras emendas, em todos eles. Então, talvez, eu queria alertar os deputados que aqui já é prática mesmo, não só aqui, mas no Congresso Nacional, que eu não participo, mas pela imprensa a gente sabe, que tudo acontece acumulado no fim do ano. E a gente, como presidente, também tem o espírito, às vezes, de acomodar para não ter maior conflito, para que todos possam ter o seu recesso a partir do dia 18. E tivemos 20 dias de prazo para tomar conhecimento. Isso eu queria deixar claro. E quando, às vezes, não vamos dizer assim, provocado pela sua assessoria, o deputado passa ao largo do conhecimento que chegou na casa. Várias vezes nós iniciamos os nossos trabalhos, eu ainda alertei, porque quando a gente começa a reunião, ninguém presta atenção. Tem hora que tem que fazer inúmeras, ninguém não, alguns, muitos sim. A gente fez várias alertas. Gente, estou avisando aqui que não vai haver prorrogação. Vence tal dia. Acabou havendo uma certa prorrogação, porque todo mundo está informado, todo mundo viu o projeto. Agora, se Vossa Excelência, às vezes, não foi cutucado nisso... Senhor presidente, eu fiz e fiz as emendas, todas. Pois é, você fez todas as emendas. Todos esses absurdos eu tentei corrigir com emendas que estão protocolizadas aí. Pois é, mas... Eu não estou inadimplente com os meus deveres. Então, está ótimo. Mas o que é que nós fizemos? Então, eu retiro o que eu disse. Eu sei que Vossa Excelência fez uma série de emendas, né? Mas nós temos também a nossa consciência, apesar de não ter excelência do seu conhecimento, a gente é informado e tem um espírito político de fazer justiça com fator de regulação, sempre pensando no todo e não na parte, no interesse pessoal. Nós estamos aqui para fazer política pública de compensação social e não submeter a governo nenhum. Inclusive, esse governo, ele só fala em desenvolvimento econômico, mas nós entendemos os dois lados. Eu sei o que é dialética, discutir um polo, discutir o outro e procurar, no arco da dialética, as variáveis para encontrar o melhor caminho. Nós não estamos aqui também deixando passar tudo, mas nós temos aqui na casa sempre o espírito. Aqui, por que que deixou passar esse aqui? Porque chegou, isso já houve acordo de líderes. De líderes. Agora, se líder não vale nada, isso foi acordado aqui, os líderes que foram escolhidos. Existe também a condição da gente estar sempre em contato com a mesa diretora. Agora, se discordar, segundo o Hegel, a tese e antítese resolve na votação. Então, a gente vai dar liberdade, porque... A discussão é a melhor coisa que tem. A dialética é pura discussão, é diálogo. E nós estamos procurando aqui o caminho da liberdade de cada um. Eu não estou deixando passar assim à toa também, não. Eu tenho uma certa experiência aqui, não nessa comissão. Talvez eu seja um dos que não conheço tanto,
mas a gente se orienta por uma consultoria que tem 25 anos nessa casa, que está acostumada a fazer consultoria técnica. Agora, não tem só a solução política, tem a técnica e nem a política. Isso é uma simbiose do entendimento, simbiose do entendimento. Então, eu não estou aqui deixando passar tudo a ver navios. Eu queria deixar isso bem claro. Né? E também o relator tem bom senso. Eu acho que eu tenho bom senso. Eu não estou fora da consciência, por enquanto, apesar da idade. Mas eu me aconselho muito com a consultoria, que é técnica. E a gente resolve as coisas entendendo o lado político e o lado técnico. E eu não estou aqui também para protestar contra o governo. Porque muitas emendas que apareceram estão o quê? Estão gessando o orçamento. O governo tem, pela própria lei, né, a forma dele trabalhar com certa folga. E já não está fácil, porque está herdando um déficit crônico, né, e que tem que ser feito. Agora, muitas vezes, eu não penso em mim, não. Eu não tenho nenhuma emenda para me proteger aqui dentro, buscando voto lá fora. Eu sou muito independente nisso. Então, queria deixar isso claro. Queria pedir desculpa, às vezes, porque também mexe com a personalidade de cada um, né? Mas quero dizer que eu estou aqui para o entendimento. E outra coisa, se economia é ciência, eu estou acostumado a mexer com a ciência movediça, que é saúde. Ninguém tem certeza de saúde, ninguém conhece câncer direito, mas procura o melhor caminho. E aqui nós estamos procurando também, na economia, fazer uma álgebra de justiça social, analisando todos esses três projetos, para que Minas tenha uma visão de longo prazo, de médio prazo, que é o PPAG, de longo prazo, que é o PMDI, né, com as leis de diretrizes orçamentárias que baliza e que orienta onde vai gastar, como e quando, que é na comissão, que é na lei orçamentária. Então, a gente não desconhece isso também, não. A gente sabe disso, mas eu me oriento muito pelo lado do regimento interno. O regimento interno, nós vamos amanhã ter um problema sério. Ele não permite emenda depois do prazo. Esse aqui é o problema. Só o governador pode mandar depois do prazo. O relator também pode. O presidente pode. Pelo regimento interno, não pode. Certo? Os outros componentes. Isso é coisa para discutir aqui depois, vamos discutir. Ou então mudar o regimento. Eu fui o relator do regimento, que a partir de 2007 até agora, no 2017. Então, a gente tem algum conhecimento disso. Né? Mas vamos permitir a palavra, você quer falar? Rapidamente, senhor presidente, só queria complementar as palavras do deputado Virgílio no que tange aos projetos que não passaram aqui na FFO e que fazem parte da competência desta comissão. Eu acho importante dizer isso, até para que futuramente fique registrado que eu não fui omisso nesta questão. O artigo 102 do Regimento Interno, em seu inciso 7, ele garante que tanto o projeto dos recebíveis, antecipação do Nióbio, quanto o 1014, que é uma manutenção do imposto criado no governo Pimentel sobre alguns produtos e serviços, esses dois projetos, na minha opinião, era de suma importância a passagem desses projetos nessa comissão, senhor presidente. Por quê? O regimento dessa casa, agora em segundo turno, não permite que um deputado possa apresentar uma emenda individual lá em plenário. E se passasse em segundo turno por esta comissão, que é a principal comissão que esses projetos deveriam passar, nós, individualmente, poderíamos apresentar as nossas emendas. Eu teria apresentado algumas e agora não vou poder apresentar em plenário, para tentar minimizar os danos causados pela possível, e acredito que vai acabar sendo aprovado, mesmo que não contando com o meu voto, o projeto 10, o PL 1014. Aqui no inciso 7, senhor presidente, fala da competência da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, que é esta comissão. Ela garante que passe por essa comissão qualquer projeto que trate do sistema financeiro e matéria tributária. O 1014 fala de manutenção e aumento de tributo, de imposto. Como é que não vai passar por essa comissão? Ele fala que qualquer projeto que tem repercussão financeira em suas proposições tem que passar por essa comissão. Então,
Se essa comissão não tem o seu valor, não tem a sua significância no que tange ao tratamento e estudo desses projetos, então você tem que rever a existência dessa comissão. Isso é uma opinião minha, uma opinião severa, porque se a Casa fizer, não sei se é isso que aconteceu, mas chegar a fazer acordos para deixar de um projeto passar em uma comissão ou outra, para dar preferência por onde o projeto vai passar, mesmo que seja claro que aquele projeto tenha, se enquadre dentro da competência de uma comissão, e que nesse caso é muito claro, acabei de ler aqui a linha C e a D, repercussão financeira, sistema financeiro e matéria tributária, a gente não pode aceitar isso. Então, eu acho, senhor presidente, o senhor como líder dessa comissão, na minha opinião, deveria juntar aqui, talvez conversar com o presidente, não sei, com o colegiado de líderes, para que a gente possa definir de maneira mais adequada uma forma de garantir que essa comissão tenha sua eficiência e tenha o seu papel dentro dessa casa. O projeto, tanto o projeto do Nióbio quanto o projeto 1014, eu gostaria de ter discutido eles aqui. Não é que eu gostaria, porque eu tenho a vaidade de querer discutir, não, porque eu sou um membro titular da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Os dois projetos dizem respeito a matérias tributárias, a questões financeiras, e eu não vou ter possibilidade de discutir. Então, deixo claro que eu fui e sou contra a possível manobra, o acordo que aconteceu para que estes projetos não tenham passado por esta comissão. Então, só para deixar isso bem registrado, bem claro, senhor presidente, para que futuramente não pareça que este deputado foi omisso no que tange a esta questão. Muito obrigado pela oportunidade, senhor. Nós vamos agora, de agora para frente, porque eu estava acostumado com os acordos com líderes, com a mesa e etc. Em outras comissões, nessa não. Passou essa matéria tributária por duas vezes, não tem dúvida. Mas está na hora ainda, Vossa Excelência está... com a fala que vocês estão tendo, está na hora de apresentar um requerimento pedindo para que... Eu sei que é difícil... Foi apresentado. Mas tem que ser hoje. Porque não, vai foi mesa... apresentado. Foi aprovado. Eu apresentei o requerimento pedindo para incluir o projeto 1014 para que, em segundo turno, ele passasse por essa comissão. Foi aprovado. Um requerimento para que os projetos voltem. Sim, foi apresentado esse requerimento. Eu apresentei. Está lá na mesa. Agora, senhor, tem presidente, coisa que eu não posso passar por cima do presidente nem da mesa. Presidente. Certo? Eu sou democrático. Eu acho que a palavra liberdade é no limite da lei, mas tem que tudo é igualdade, é uma coisa que existe com um fator de regulação, na economia. Porque, senão, senhor nós presidente, temos duas coisas que preocupam. O neoliberalismo absurdo, o Estado máximo e o Estado mínimo. Nós estamos querendo um Estado regulador. É isso que é a minha visão filosófica, que eu não abro mão. Senhor presidente, agora, tudo que eu faço é nesse sentido, certo? Essa é a filosofia política. Você tem Estado máximo, Estado mínimo. As propostas que estão aparecendo aqui têm dos dois lados, está certo? Então, a gente tem que pensar nisso. E está chegando um monte de projeto aí que vai acontecer a mesma coisa, a pressão em cima da casa do Nióbio, vocês viram. Agora vem regime de recuperação fiscal... dizendo que a Assembleia é culpada. Não é bem por aí, não. Tudo que está acontecendo é caminhar para regime de recuperação fiscal e depois privatizar tudo desse jeito que está acontecendo. Certo? Então, eu estou atento quanto a isso. Agora, essa tramitação, eu prometo daqui para frente, qualquer acordo de líder, eu vou pôr colocado aqui, ó, da votação em requerimento. Certo? Senhor presidente, eu queria até... Até a minha decisão, eu vou abrir mão, porque... De fato, aconteceu isso por um motivo, para agilizar, mas deixou de prejudicar em parte, né? Porque vocês tiveram tempo de olhar também. Não, mas, senhor presidente, aí eu preciso discordar do senhor, porque o processo legislativo garante a discussão em segundo turno. Então, eu não sou obrigado a discutir em primeiro, a apresentar a emenda em primeiro. Espera, muita coisa garante aqui na casa, mas tem uma coisa que garante mais, acordo de líderes, com a mesa. Sim, sim. Isso vocês, talvez eu tenha vivido isso mais do que vocês aqui. E acordo de líder cumpre. Acordo, cumpre-se. E, às vezes, eu fiquei, vamos dizer assim, monolítico na posição devido ao seu presidente. Né? E eu me penitencio dizendo que eu vou ser mais democrático com a mesa. Agora, tem coisa que também não dá. Porque, muitas vezes, a gente conhece a tendência de cada deputado aqui dentro.
E a gente conhece onde ele quer fazer emenda. Alguns querem levar vantagem pessoal e outros não. Então, eu estou atento a todas essas variáveis. Está certo? Então, já está lá, vamos aguardar. Se tiver de voltar para cá, vamos discutir. Se tiver de passar do dia 18, vamos passar. Mas aí está dependendo da mesa. Eu não sei se a mesa, vou deixar uma interrogação, se ela vai segurar isso lá ou não. Houve o primeiro passo errado meu, porque eu não consultei a todos. Porque tem hora também que não tem tempo. E outra coisa, muitas vezes a presença de todos é difícil nessa comissão. Está faltando essa presença. E eu quero aqui também dizer que isso acontece. A gente tem que estar o tempo todo aqui tentando abrir uma comissão para depois prosseguir, porque não tem quórum, a gente tem que correr atrás do quórum. Então, tem isso tudo. Depois, na hora de reclamar, é muito bom, mas a presença, isso é importante. O compromisso. Então, fica também essa coisa. Mas nós vamos dizer o seguinte, eu vou abrir mão e vou falar com o presidente que todo o acordo, o presidente não, a mesa, e os acordos de líderes, quando vier para cá, qualquer me avisar antes, para ter tempo de ter um requerimento, às vezes, porque, às vezes, não é dia da reunião, tem pressa, né, e os deputados não ficam aqui a semana toda, nem eu também, né, assim, de segunda a sexta, aqui é 3 dias. Então, tudo isso implica. Vocês estão chegando agora, conhece isso, mas não é bem assim, não. Você está chegando, esse aqui já é experiente, os outros não, também, aqui não. Mas cada um tem um insight de mundo, um insight dessa perspectiva. Quer saber de uma coisa? Esse orçamento é fictício em 50% ou mais. É bom o povo saber também, não vamos esconder, não. Isso aqui tem muita ficção, porque a nossa democracia, direito positivo, mal arrumado, recurso para todo lado, está certo? E realidade, materializar esse dinheiro que está aí, é tudo subjetivo. Tudo está contando, não vou falar bobagem aqui, não. Eu estou de vontade de falar. Mas tudo está contando com uma previsão de arrecadação e mil coisas a mais, para depois virar dinheiro, gastar no lugar certo, fora politicais de governo e, às vezes, até de deputado. Então, está lá. Vamos continuar. Eu gostaria, só para encerrar, presidente, se Vossa Excelência me conceder a palavra. Só para encerrar. Eu não vou insistir, já coloquei meu pensamento. Eu queria até me desculpar com meus colegas de comissão, com o público aqui, se eu exagerei na ênfase, na maneira áspera de falar, talvez, mas no conteúdo eu expresso exatamente o que eu penso. Eu respeito a. Eu, de alguma maneira, sou novato. Uma parte, nós vivemos num regime presidencialista. É decisão da mesa, e não minha. Isso. Sobre isso que eu vou falar. E eu, assim, na hierarquia, eu estou abaixo da mesa. Sobre isso eu falarei, e presidente. Sobre isso falarei. Eu não quero me sentir também tão, vamos dizer assim, culpado de tudo. Porque teve condições de ler, sim, o orçamento. Eu fiz, não vou voltar a essa polêmica, até porque comigo não há polêmica aqui, a assessoria sabe, eu fiz as emendas todas, as que são habituais, que não são habituais, as que eu acho que corrigiam, fazia o ajuste que devia. Conversei com muitas pessoas aqui, muitos não fizeram, porque, de alguma maneira, eu faria. Então, os que estão presentes aqui, com certeza... Mas é só para dizer que, de alguma maneira, a gente tinha acenado com a possibilidade de alguma reunião nossa para não ter esse desajuste aqui, porque isso é uma questão de funcionamento. Mas já caminhou para isso. Eu também, até acolhendo a realidade tal como ela é, nesse pequeno lapso de tempo que nos resta, eu vou seguir essa metodologia. Vou procurar o colégio de líderes, vou procurar a mesa. E as observações que tenho a respeito do orçamento e das leis orçamentárias, levarei a eles também, no intuito de prevalecer, claro que respeitando a comissão, claro que respeitando o presidente, claro que respeitando o relator, que sem isso nada pode caminhar, mas que
Eu, se tem alguma coisa que eu espero para que a gente possa encerrar bem o ano, é que a gente possa, de uma maneira proativa, exercer o nosso ministério sobre a elaboração das leis orçamentárias. Se elas têm erros, vamos corrigi-los. É isso que eu queria. É, talvez, no que se refere à operação com o Nióbio, os recebíveis do Nióbio, nós já votamos. No que se refere à outra, está pautado para amanhã. Dificilmente nós fizemos a nossa parte, nós todos. Até porque a comissão aprovou o requerimento por unanimidade. Já aprovou. O presidente não colocou. Eu gostaria, presidente, que nós, fazendo ou não fazendo, uma reunião mais entre nós mesmos, eu gostaria que nós, aqui na comissão, apresentássemos um trabalho que nos desse, de alguma maneira, um reconhecimento de que nós também, outras comissões tomaram o nosso lugar, de uma maneira ou de outra, e apresentaram o seu trabalho, que estão aprovadas as duas leis. Mas a lei do orçamento, com seus gravíssimos desajustes, quem sabe a gente encerre um ano até com um reconhecimento até maior. E, dentro desse princípio, vou procurar, além de atribe aqui, procurar os líderes, procurar o presidente da casa, não apenas o presidente da comissão, não apenas o relator e os pares. Vou fazer, nós temos tempo. Nós temos tempo para isso. E só para encerrar, eu até pretendi apresentar um modelo que fiz. Eu me dei o trabalho de pegar o plano de obras, pegar a lei das diretrizes orçamentárias, pegar isso aí e fazer o ajuste a esses, não é? Levando em conta a vontade de um ou de outro, minha ou não minha, né? Mas pegar lá, diz com clareza uma diretriz orçamentária. Prioridade para os municípios que tiveram ocorrência de desastres ambientais de mineração ou tiveram sua economia exposta pelo risco iminente de acontecer. Essa prioridade, e o município receber zero, tem que ter algo a corrigir. Algo a corrigir. Se tem um. Mas tem recurso. Vamos ver se tem, vamos ver se não tem. É isso que eu quero fazer. Eu não quero pegar as minhas. É claro que, como eu tive também o trabalho de inscrever e aprovar algumas diretrizes orçamentárias, eu gostaria de vê-las também ali contempladas. Então, é nesse sentido. Eu insisto mais no daqui para frente. Nós fizemos a nossa parte e eu me comprometo também a articular com os líderes, articular com o presidente, com o restante da mesa, para que a gente possa ainda, esse ano, fazer um trabalho. Eu não estou ansioso para entrar em recesso. Eu não estou ansioso para ter fim de semana. Até porque, se precisar, a gente vira o fim de semana, vira qualquer coisa, porque a nossa obrigação, sobretudo quem tem comissão de orçamento, tem que saber que vai trabalhar apertado durante uma ou duas semanas do ano. Todo mundo sabe disso, é assim. No Brasil inteiro. Então, presidente, é isso que eu queria esclarecer. Minha preocupação mais é com daqui para frente. Daqui para frente. É isso que eu queria. E nós temos muito tempo pela frente. Tem mais uma semana e meia. É muita coisa para a gente trabalhar naquilo que nos compete. Eu queria propor, do ponto de vista regimental, pode ser apresentada uma questão de ordem da comissão, ou algum deputado que queira argumentar melhor do ponto de vista técnico, com nuances, etc., com finesses, apresentar no plenário uma questão de ordem. E posso também pedir a vocês para a gente ter uma conversa com o Agostinho, com o presidente, com a mesa, para aí já extraoficialmente para procurar uma solução. Tá, senhor presidente. Mas aí eu gostaria que fossem todos. Claro. Certo. Senhor presidente. E a gente conversaria nesse assunto. Agora, eu, nesse minutinho, eu acatei apenas uma decisão da mesa diretora. Mas, mesmo assim, tem uma semana
Eu, naquela hora, me equivoquei aqui, falando de novo no requerimento. Nós votamos um requerimento há uma semana questionando essa situação. Alguns, às vezes, não estava na hora da votação, mas foi eu que apresentei o requerimento com todos, né? E para Dorgal, que propôs, e nós apoiamos todos, para que a gente pudesse ter da direção da mesa uma mudança nesse sentido, ou uma oportunidade de discutir melhor. Mas, quando eu acordei, não tem dúvida, eu era o presidente, eles me chamaram, eu aceitei em função do Nióbio, no caso, né? E por causa eles quiseram passar o Nióbio na frente, porque tinha um tal de dia 4 que tinha que ser aprovado. O governo precisa de 30 dias para ir para a Bolsa, agora o governador já está falando que não dá certeza da Bolsa, e aí houve outros problemas, e foi até bom, porque eu acho que tem que conhecer o contrato, já que está falando em tudo. Eu não sei se, naquela época do Nióbio, é lógico que foi feito por outro governo, que deu o contrato de exploração disso pela a Companhia Brasileira de Metalurgia e de Mineração, que, no fundo, é o Banco Itaú, viu, gente? Tem muita coisa. Fazer negócio com banco, nós estamos fritos, o negócio está indo só para o lado de banqueiro. Eu tenho a minha visão, isso é a respeito dos outros, que nós vemos numa dialética, né, de dois polos, o neoliberalismo selvagem, o governo mínimo e o governo máximo, que também já está ultrapassado. Nós temos que curar o caminho do meio. Né? Então, mais ou menos, é isso. Quer falar mais? Senhor presidente, não, só para concluir, eu não estou aqui, eu não, talvez, se alguém possa ter entendido errado, eu não discuti subjetividades da comissão. O que eu quis discutir é só a questão técnica que o regimento interno garante, que questões ligadas a finanças, comissão, tributos, venham a passar por essa comissão. E eu acho importante, senhor presidente, e eu me sentiria mal de me omitir neste ponto, porque para garantir que futuramente projetos que dizem respeito a estes temas venham passar por esta comissão, que é a mais adequada para discutir esses temas. Só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Vou ver se eu consigo uma audiência com o presidente ainda hoje, que eu acho difícil, mas amanhã, quem sabe, né, já tem votação programada para amanhã, porque nós estamos com a faca no pescoço. Sempre é desse jeito. Quem está aqui na casa há mais tempo sabe disso. Né? E você deve saber do Congresso Nacional, e você já esteve aqui também, sabe disso. Então, muitas vezes a gente tem que... A gente fica ambivalente, a própria vida é ambivalente, o sim ou não. Tem hora que você tem dúvida, e às vezes eu decidi para o lado errado. Né? Mas também não foi só eu, a coisa veio de cima para baixo e tem uma hierarquia. Com a palavra o deputado Glaicon Franco. Senhor presidente, eu não tenho procuração de Vossa Excelência para defender as suas ações, nem da comissão, mas já estou aqui há 3 mandatos. Eu acho que está tendo alguns equívocos aqui na comissão. Primeiro, o projeto, todos os projetos, você tem pautado com antecedência, assessoria informa, tem os assessores, os deputados que acompanham. Então, nós temos os líderes. Eu acho que esse não é assunto para tratar com o presidente da Assembleia. Nós temos líderes. Cada um de nós aqui tem o seu líder. E o líder faz reunião com os deputados para tratar. Então, o acordo de líderes é passado, o senhor sabe como é que funciona. E é dessa maneira. Então, os deputados que não estão se sentindo satisfeitos, incomodados, porque os projetos não estão passando, cabe reportar ao líder que reporta ao presidente dessa casa. Então, eu acho que está tendo alguns equívocos. O senhor não está atropelando. Na verdade, o senhor está cumprindo um acordo que é feito entre os líderes. E os líderes reúnem conosco sempre. Eu, por exemplo, toda vez que eu tenho dúvida, eu vou no meu líder. Então, essa a coisa que a casa tem que caminhar. Se a gente ficar não respeitando os acordos de líderes, se os líderes são votados por nós, porque cada líder dos 4 blocos são votados por nós, deputados, nós que colocamos os líderes lá. Que escolheu. Então, nós temos que ter um pouco de serenidade aí e prudência. Então, senão a coisa não anda nessa casa. E são inúmeros projetos de extrema importância para o povo mineiro. Então, nós temos que ter essa tranquilidade. Acho pertinente, sim, tanto a colocação do deputado Dorgal quanto do deputado Virgílio, inclusive o deputado Dorgal é da área do direito, o deputado Virgílio é um grande economista, experiência grande nessa área, inclusive um professor a qual sempre eu recorro para tomar algumas informações, uma referência para mim nessa questão, mas nós temos que cobrar dos líderes. Se nós
Se a coisa não está andando a contento nossa, cabe a nós cobrarmos do líder. Falar, líder, espera aí, você não pauta esse projeto, porque eu não estou de acordo. Você leva isso à presidência. Se toda demanda chegar aqui, nós levar o presidente da Assembleia, como é que vai fazer? Tem condições. Então, são essas colocações, senhor presidente. Eu queria agradecer ao colega Glaico, ele também já está aqui já há 3 mandatos, já sabe. E é desse jeito. Existe o líder do bloco, existe o líder do partido. Foi ele que fez o acordo lá e levou para a mesa. E a mesa diretora acordou. Chega com isso aqui comigo. Eu fiz da maneira que já estava acordado. Acabou, né? Como houve acordo dos líderes de bloco, tem bloco com 20 deputados, tem bloco com 19 deputados, tem bloco com poucos, e é desse jeito. Então, eu não quero assumir essa culpa sozinho, não. Certo? Não, mas ficou parecendo que eu estou parecendo ditador aqui dentro. Nada disso. Eu entendo a vida como diálogo. Diálogo mesmo. Mas diálogo para todos. Porque se deixar, conversa só a cúpula. E se deixar, o governo manda sozinho. Porque a prática dessa democracia nossa é pouca participação, eu estou falando decisiva, em torno da justiça social. A gente não vê a justiça social. Tanto é fato que as emendas que teve da Comissão de Participação Popular, eu aceitei todas. Todas. Viu? Então, nós estamos tranquilos quanto a isso. Porque onde que a comissão? A comissão é de participação do povo. E lá foi aceita todas as propostas. E que não é o povo, é aquilo que foi levado para quem entende, alguém fez as emendas. E também tem as emendas das pessoas que entendem mais, né? Mas nós temos um regimento interno para atender aqui. Eu não sei, nós vamos ter mais debate. Eu me apoio muito, já que a comissão é técnica, e que eu queria dizer, eu tenho que obedecer um pouco também à consultoria, que ela tem experiência de quantos anos de Assembleia? Mas a turma que está aí tem de 25, 30 anos, são consultores, são economistas, são pessoas que conhecem também. Né? Bom, mas então, sendo assim, continua em discussão o parecer. Se alguém tem alguma proposta a fazer na discussão, que faça agora, porque já chegou de cima para baixo, agora vai. Agora, se não, alguém apresenta alguma proposta. Não havendo, vamos colocar em votação, senhores deputados e a deputada Laura, se estiverem de acordo com esse parecer, permaneçam como se encontram. Com seu voto contrário. Hein? Abstenção, Virgílio Guimarães. O resto são de acordo, está aprovado, então, o parecer. Não tem abstenção aqui no nosso regimento. Pode apresentar um requerimento. Então, meu voto é com o parecer pela aprovação. Eu não sou favorável, eu voto contra. Pela aprovação? Voto contra o parecer. Então, em votação, é o parecer. É. O parecer. Votação e parecer. Parecer pela aprovação. Pela aprovação. Eu discordo da aprovação. Pela aprovação. Não está ok. Então, está aprovado o parecer. Né? Não, ele pode votar contra ou a favor. Ele votou a favor do parecer. Ele votou contra? O parecer. Ah, tá. Tá bom. Para a declaração de voto, senhor presidente? Pois não. A palavra, deputada Laura Serrana, para a declaração de voto. Alguns pontos muito importantes desse projeto, que é um projeto complexo, muito complexo, mas com impactos muito importantes aí no que diz ao próprio objeto do projeto, que é instituir a política estadual de apoio às comunidades atingidas pela construção de barragens, além de outras providências. Mais uma vez, eu mantenho o meu posicionamento técnico e avaliando o mérito dessa comissão, que é a fiscalização financeira e orçamentária, os impactos financeiros que podem ser gerados, se está ou não de acordo com a Lei de Responsabilidade Fiscal. Ou seja, no mérito desta comissão de fiscalização financeira e orçamentária, não existe impacto direto para o erário público
e, portanto, analisando o mérito dessa comissão, já que ele não gera impacto para o erário público de forma direta, o meu voto favorável ao parecer do relator, do presidente doutor Eli Tarquínio, mas acho importante destacar que existem várias inconstitucionalidades nesse projeto, que foram sanadas pelo substitutivo apresentado na CCJ, mas que, infelizmente, voltaram a acontecer no substitutivo número 2 da Comissão de Trabalho, Previdência e Assistência Social. E, portanto, não quer dizer que o meu voto técnico aqui, em termos de avaliação do impacto econômico-financeiro e em relação às premissas da Lei de Responsabilidade Fiscal, vá se traduzir no meu voto em plenário, dado que eu destaco aqui que existem problemas importantes no que tange à constitucionalidade desse projeto. E quero destacar também que existem impactos muito positivos no que tange a apoio às comunidades atingidas pela construção de barragens, questões importantes que, de fato, devem ser avaliadas, mas que existem essas questões de inconstitucionalidade presente no projeto que são graves e que precisam ser melhor avaliadas. Portanto, só para poder deixar claro que o meu voto aqui foi um voto técnico no que tange ao mérito da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, mas não quer dizer que será o mesmo posicionamento em plenário. Eu gostaria de esclarecer, deputada Laura Serrano, que no regimento interno, quando passa pela comissão, que você lamentou, da presidência, a Comissão de Constituição e Justiça, ele deformou a constitucionalidade na Comissão do Trabalho. Existe no requerimento, no regimento interno, um dispositivo que permite voltar à Comissão de Justiça, mas é um requerimento apresentado à mesa com assinatura de 1/10 dos deputados presentes. É 1/10 só. Hein? Isso que eu estou falando, de 1/10, não é isso? Não. É a requerimento de qualquer deputado. Não, mas tem que ser aprovado. Tem que ser. Era 1/10. Não, aí é recurso da inconstitucionalidade. Da inconstitucionalidade. Então está aqui, ó. Então tem um parágrafo que diz o seguinte: no segundo turno, após o encerramento da discussão e antes do anúncio da votação, a proposição poderá ser devolvida à Comissão de Constituição e Justiça por uma vez de ofício ou a requerimento para o prazo de 48 horas receber parecer sobre a constitucionalidade, a legalidade e a juridicidade de modificação no termo original ou de emenda apresentada no segundo turno. Quer dizer, quando deforma, tem essa saída. E a outra saída é com relação à constitucionalidade. Mas lá foi feito constitucionalidade, foi aprovado. Você pode também apresentar um outro caminho. 1/10 dos deputados assinando, leva o requerimento à mesa e, se for aprovado, volta à comissão também, com relação à constitucionalidade. Essa aqui já no segundo turno, etc. Não, você pode questionar. Logo que saiu da Comissão do Trabalho, que deformou a constitucionalidade, você pode apresentar também. Certo? Bom, eu acho que a tempestade deve ter passado e depois nós vamos, com o tempo, procurar os melhores caminhos, né? Se a gente, às vezes, também não acerta tudo, mas eu estou dentro do regimento interno, né? Eu queria só bater nessa coisa. Tem um requerimento que foi para a mesa e até agora não teve resposta. Quer dizer, eu não segurei nada aqui. Quero dizer só isso. Não tem lado nessa hora, não. Eu sou do lado da comissão. Tem um lado técnico e político. A presidência... Aqui tem mais coisa. Não, espera aqui. Tem terceira parte? Tem alguma coisa para tratar aqui? Não. Não, eu vou só perguntar. Não tem mais nada a ser tratado? Não tem requerimento? Não tem nada aí, não. Eu pergunto aos senhores deputados se tem alguma matéria a ser tratada nessa fase. Eu tenho uma observação a fazer. Pois não. Com a palavra do deputado Virgílio. Já que nós discutimos muito sobre a natureza do nosso trabalho, eu interpreto que o dispositivo regimental do nosso regimento, que diz que essa comissão,
analisa a repercussão financeira, a repercussão econômica das matérias que tramitam nessa casa. Me dirijo de uma maneira muito especial à deputada Laura, respeitando o entendimento estrito senso que ela apresenta nesse caso. Não é a repercussão apenas das finanças públicas, não é a repercussão, o regimento fala nas repercussões financeiras. Se tem uma reflexão sobre a questão do nosso sistema energético, se tem repercussão sobre sobre as atividades econômicas do Estado, cabe a nós também. Não é só a repercussão, se cabe ou não no orçamento, se gera ou não despesa para contrariar o dispositivo constitucional. Não. O nosso trabalho de analisar nas proposições todas. Essa comissão, se ela quisesse, ela estaria avocando quase tudo. Ela está envolvida com a vida, com a com existência. Com a vida, com a existência. Isso aí então, a gente eu sabe. Creio que, nesse caso aqui, de uma maneira muito, mas muito acentuada, ela tem muitas repercussões financeiras, sim. Não quer dizer que causou despesas ao orçamento não previstas, não é isso. O nosso regimento diz que as repercussões financeiras de todos os projetos podem ser analisadas nessa comissão. Eu sei que é um entendimento que cabe algum debate, mas eu quero dizer que o meu entendimento é esse. Tá bom. Tem mais alguma matéria? Alguém quer fazer uso da palavra? Não. Bom, então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos senhores deputados. Pede desculpa muitas vezes porque eu fui ríspido aqui na fala, talvez é porque eu sou surdo, eu falo alto. Né? E tem uma coisa também, mexe um pouco com a emoção, mas embora a gente tem que ter sempre o princípio da razoabilidade para conduzir a vida e ter um pouco de tolerância, né? Porque muitas vezes há conflitos. Então, nós agradecemos a presença de todos, determina a lavratura da ata, né? E convidamos para as próximas reuniões a serem realizadas amanhã, às 10 horas, na reunião ordinária, e às 10h15, na reunião extraordinária, com a finalidade de apreciar o projeto de lei, né, 2415, o projeto de lei 5211/2018 e o PL 905/2019, determina a lavratura da ata, encerra os trabalhos, pedindo desculpa a todos, às vezes, pela qualquer coisa que possa ter ofendido alguém.